Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Silvia Cardoso, a minha disciplina é Ciências e hoje eu quero convidar vocês a estudar um tema muito interessante que é investigando o universo. Bom, gostaria de convidar vocês para fazer uma viagem pelo universo e embarcar nessa espaçonave. Nós vamos seguir um roteiro. Neste roteiro, vamos realizar quatro paradas. A primeira parada será uma breve história da astronomia. Na segunda parada, nós vamos tentar responder qual é a forma do planeta Terra. Eita, e aí, será que a Terra é plana? Quadrada? É uma esfera? Vão pensando aí que daqui a pouco a gente vai chegar à resposta. A nossa terceira parada é como a Terra se movimenta. E a nossa quarta e última parada é qual a localização da Terra no universo. Estão preparados? Então vamos começar a nossa viagem. Vamos embarcar. Bom, gente, então para in é, iniciar, eu queria trazer para vocês uma reflexão, a partir de uma tirinha que retrata uma situação bastante atual, certo? E a partir dessa tirinha nós vamos entender por que estudar a história da astronomia. Então nós vemos na tirinha aí dois estudantes conversando com o um menino. E o menino diz: Basta olhar o horizonte para saber que a terra é plana. Mas pudim, a ciência. Ah, tá. E vocês acreditam em ciências? Quá, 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 quá. Então, é, o menino ele ri e duvida da ciência. Será que vocês já se depararam com uma situação como esta? É provável que sim. Na internet, tem muitos vídeos de pessoas falando de assuntos da ciência, mas. Com base em informações que não são confiáveis. Então é necessário, gente, que vocês busquem informações em fontes científicas confiáveis, como por exemplo a astronomia, que é uma ciência em que vem produzindo material científico, conhecimento científico ao longo de, da história. Então, para vocês entenderem o que é astronomia, astronomia é uma ciência que estuda os astros, a origem e a estrutura do universo. O astrônomo desenvolve e testa teorias, confrontando-as com a observação dos fenômenos. Nós temos aí a imagem ao lado do, de um astrônomo né, observando o universo utilizando um telescópio. Quando eu vi essa imagem e o texto, eu percebi que a imagem, a astronomia, é uma ciência que ela tem uma imagem muito relacionada à figura masculina. Então eu me perguntei: será que tem mulher fazendo astronomia? Então fiz uma pesquisa para verificar isso. Bom, nessa imagem nós vemos dois exemplos de mulheres cientistas na astronomia. A primeira delas é Hipátia, que nasceu por volta de 350 a 415 na Alexandria, que é uma cidade que fica no Egito. É, ela foi uma grande matemática e astrônoma. Temos também na outra imagem é Maria Mitchell, que é uma americana que nasceu em 1818 e morreu em 1889. Eu trago para vocês também exemplo de mulheres da atualidade. Eu procurei mulheres brasileiras que trabalham com astronomia, que são cientistas. Então temos dois exemplos aí, duas grandes referências. A primeira delas é do Ilha Fernandes de Melo. Que nasceu em 1963 em São Paulo e a outra, Marcela Soares dos Santos, que nasceu em 1983 no Espírito Santo. Então, meninas, astronomia é uma ciência que ela tem espaço para todos: homens, mulheres, basta, ter, basta você ter vontade de estudar, de fazer ciência e interesse pelo universo. Já pensou em ser astrônomo ou astrônoma? Bom, um dos caminhos possíveis é você fazer um curso numa universidade. Eu sei que vocês estão no sexto ano agora, mas você já tem que começar a pensar nisso. Então, eu sei que tem muitos alunos que sonham em ser um astronauta e ir para o espaço, né? Mas aí você pode escolher um caminho e esse caminho é o curso de bacharelado em astronomia. No nosso país, nós temos três universidades que oferecem esse curso: a Universidade de São Paulo a USP, Universidade Federal do Rio de Janeiro, que é a UFRJ, e a Universidade Federal de Sergipe. E aí, nós estamos prontos para realizar a nossa primeira parada, que é uma breve história da astronomia. Vamos conhecer um pouco sobre isso. Desde a pré-história que o homem, ele tem curiosidade de conhecer o céu, em observar o céu e entender os fenômenos do céu. Porque o universo realmente ele causa uma grande admiração no ser humano, então nós podemos observar na imagem os observatórios astronômicos que foram construídos na pré-história. Na primeira imagem, nós temos o Stonehenge da Inglaterra, que foi construído por volta de 2500 a.C., e na imagem ao lado, nós temos o observatório astronômico de Calsoene que fica no Amapá, aqui no Brasil. Foi construído por volta de mil, é 1100 depois de Cristo, pelos nossos povos indígenas. Então, gente, os povos indígenas, eles já faziam astronomia. Curioso isso, né? E para que serve esse observatório? Como o nome diz, o observatório é um local para observar o céu. Ele é formado por um círculo de pedra, foi cuidadosamente construído de modo que se alinhasse com o nascer do sol no solstício de verão, ou seja, no amanhecer do dia mais longo do ano. A partir daí, os povos podiam saber qual era o momento de plantar e de colher. Outro ob observatório astronômico que nós podemos conhecer é o Caracol, localizado no México. Ele foi construído pelos povos maias esse observatório astronômico, ele é chamado de Eucaracol, por quê? Porque ele tem uma escada enorme, feita um caracol no seu centro, e no topo ele tem várias janelas, onde é possível observar o céu, as estrelas, o movimento da lua, entre outras coisas. Bom, então vamos trazer agora o nome de alguns astrônomos importantes. O primeiro dele é Aristóteles. Ele nasceu por volta de... 385 a.C., 323 a.C. Ele foi um filósofo grego que usou a sombra da Terra sobre a Lua, formada durante os eclipses, como argumento para justificar o formato esférico do planeta. Então, já temos aí a primeira pista para aquela perguntinha que apareceu no início da nossa aula. O próximo astrônomo que vamos conhecer. Chama-se Hiparco. Ele foi um filósofo grego que elaborou o primeiro catálogo com as posições e brilhos das estrelas visíveis a olho nu no céu. Ele utilizava uma espécie de instrumento chamado de régua deslizante, onde ele, onde ele conseguia medir a distância entre os astros e observar as referências e fazer esse catálogo que serviu durante muito tempo para a humanidade e para a ciência chamada astronomia. Trazemos agora um grande nome da astronomia, que foi Galileu Galilei. Ele foi um grande astrônomo que nasceu em 1564 e morreu em 1642. E o que que Galileu ele fez de especial para a astronomia? O trabalho de Galileu é um divisor de águas para a ciência. Porque em 1609, o italiano realizou uma das principais contribuições para o ramo da astronomia, quando ele inventou o seu próprio telescópio, como vocês podem observar aí na imagem ao lado. E ele apontou esse telescópio para o céu. Então, a partir desse momento, ele mudou a história da astronomia. Vamos observar um pouco do que ele conseguiu visualizar através do telescópio. Bom, gente, o telescópio é um instrumento formado por lentes de aumento. Ele tem duas lentes de aumento. Então, ele possibilitou que Galileu pudesse ver o que ninguém tinha visto ainda na história. Galileu conseguiu ver a superfície da Lua. Vocês estão vendo aí uma imagem do livro que apresenta os desenhos de Galileu, onde ele desenhou os detalhes da superfície da Lua, mostrando que a Lua era formada por crateras, elevações, entre outras coisas. Na outra imagem, a gente também vê alguns desenhos feitos na observação de Galileu quando ele utilizou o telescópio, onde ele fez um desenho do planeta Saturno e descobriu os anéis de Saturno, né? Que ninguém até então tinha conhecimento disso. Outra descoberta que Galileu fez com o telescópio foi a existência de outras luas, como por exemplo as luas de Saturno. Galileu ele conseguiu ver quatro luas que ninguém conhecia, e isso foi uma grande descoberta. Bom, daí então, os telescópios, eles foram evoluindo, a tecnologia foi evoluindo, a ciência também, e nós chegamos, né, a mil, em 1990, a NASA ela criou um, tele, um telescópio gigante, lançou o telescópio robon na órbita da Terra. E esse telescópio ele produziu inúmeras imagens do nosso universo, imagens da Terra, da Lua, das estrelas e das galáxias. Pronto, estão preparados para a nossa segunda parada? A nossa segunda parada vai ser para responder à grande questão. Enfim, qual é a forma da Terra? Você já pensou? Você já tem a resposta? Então vamos ver algumas evidências. Sobre isso, bom, na imagem vocês podem observar que o planeta Terra ele tem um formato esférico, mas não é uma esfera perfeita, porque tem seus polos levemente achatados. Por esse fato, podemos dizer que ela é geóide. Então, gente, por que, que ela é achatada no polo? Como a Terra ela realiza um movimento de rotação que a gente vai ver mais adiante, esse movimento de rotação faz com que a Terra ela fique um pouco mais larga no seu diâmetro equatorial. Observe a imagem. Nós temos aí o diâmetro equatorial que é essa imagem, que é essa linha né, imaginária, que vai essa linha é, imaginária que é uma linha horizontal. Onde a gente vai observar que a Terra ela tem 12.756 quilômetros de largura. É muita coisa, né, gente? É uma imensidão. E se a gente observar na imagem o diâmetro polar, a Terra ela tem 12.714 quilômetros. Então perceba que ela. Tem mais quilômetros, ela é mais larga no diâmetro equatorial, ela tem 42 quilômetros a mais. Então, por esse motivo, por ela ser levemente achatada, vocês vão encontrar em alguns livros é, a palavra também geóide, que se refere a isso, o fato disso ela ter um leve achatamento nos seus polos. Outra questão que eu gostaria de enfatizar. E de fazer uma diferença é que eu quero que vocês prestem atenção na diferença entre a palavra redonda e esfera, tá? Se eu digo o planeta Terra é redondo, essa afirmativa ela está errada. Na realidade eu tenho que dizer que a Terra ela é uma esfera. Sim, professor e qual a diferença? Quando eu falo que a Terra é redonda, é, eu estou dizendo que ela é feita uma pizza achatada. Quando eu digo que ela é uma esfera, eu digo que ela é igual a uma bola. Essa é a diferença. Então, cuidado para não errar isso aí em uma prova. Bom, e aí a gente se pergunta: se a Terra é uma bola, se ela é uma esfera, o professor, então como é que a gente não cai da Terra? Essa é uma boa pergunta. Essa é uma pergunta que Mafalda já fez pro pai dela. Olha essa tirinha na imagem. Nós temos aí Mafalda Conversando com o pai dela. E ela faz uma pergunta para o pai: Onde nós estamos? E isso ela está olhando para o globo terrestre, né? O pai se levanta e faz: Olha aqui, nós estamos aqui. Ele aponta para a região de baixo da Terra, que é a Argentina, ali naquela parte inferior do globo. Aí ela se assusta e fala: Mas então a gente está de cabeça para baixo. Puxa vida, acho que. Hoje em, de hoje em diante, eu vou me sentir muito mais apegada a este chão. Então, gente, ela ficou bem preocupada ao saber que ela estava na parte de baixo. Imaginou que se eu tivesse na parte de baixo, eu poderia cair. E por que, que a gente não cai no universo? Tem uma explicação científica para isso. Se a Terra é esférica, por que, que a gente não cai? Vamos pensar um pouco sobre isso. O que é que mantém a gente preso ao universo? Bom, se eu pegar um objeto e soltar desta altura, ele vai cair. Tem uma força puxando esse objeto para o chão. Né? Então, todos os objetos que existem na Terra, eles estão submetidos a uma força. Essa força é a gravidade ou gravitação. É o fenômeno natural pelo qual todos os corpos físicos se atraem. A atração gravitacional da Terra confere peso aos objetos e faz com que estes caiam no chão quando estão soltos. Então, graça, graças à força da gravidade, nós nos mantemos preso ao nosso planeta. A nossa terceira parada será é, para conhecer os movimentos da Lua. Então, como a Terra se movimenta? Será que você conhece os principais movimentos do nosso planeta? A Terra ela realiza principalmente dois movimentos. O primeiro dele, vocês podem ver aí na imagem, é a rotação. A rotação é o movimento que a Terra faz em volta do seu próprio eixo. O outro movimento é o movimento de translação. É o movimento em que a Terra ela faz ao redor de uma órbita elíptica. E, professor, o que, é que significa elíptica? É porque essa órbita ela não é circular, ela tem um formato oval. Bom, sobre o movimento de rotação, vamos ver aí na imagem uma animação. Vejamos a rotação. Nessa animação, a gente pode observar um movimento que é realizado pelo planeta Terra em torno do próprio eixo, no sentido de oeste para leste. Na imagem, nós observamos né, que os raios solares emitidos, eles vão bater em uma parte do planeta Terra durante o dia e na outra parte oposta não vai ter iluminação. Então nós teremos a partir do, mov do movimento de rotação os dias e as noites. Esse movimento é de a Terra demora 24 horas para dar uma volta em torno do seu próprio eixo. E isso marca um dia. O que, que aconteceria se a Terra parasse de girar? Isso é uma boa pergunta para a gente pensar. Gente, se a Terra parasse de girar, nós teremos num lado da Terra, muita iluminação, ficaria muito aquecido. E no outro lado, quase nenhuma iluminação, ficaria muito frio. Então, o movimento de rotação, ele possibilita um equilíbrio entre dia e noite e regula a temperatura do planeta. Por esse motivo, é possível a existência da vida no planeta Terra. O próximo movimento é o movimento de translação. Nós podemos observar na imagem que a translação é o movimento da Terra ao redor de uma volta elíptica. A Terra ela demora 365 dias e 6 horas para dar uma volta completa ao redor do Sol. E isso vai marcar o ano. O nosso ano tem 365 dias, ou seja, 365 dias equivale a um ano. Aí você pergunta: e as seis horas, professora, não contam? Contam sim. Essas 6 horas elas vão ser adicionadas depois de 4 anos. Vejamos uma conta. Se eu pego essas 6 horas que sobraram e multiplico por 4 anos, eu vou ter 24 horas. 24 horas equivale a um dia, não é isso? Então, a cada 4 anos, a gente tem um dia a mais. Então, a cada 4 anos, nós vamos ter 366 dias, que é o ano bissexto. Esse dia é adicionado ao mês de fevereiro, é todo dia 29 de fevereiro, a cada quatro anos. É, o movimento de translação é um movimento que influencia nas estações do ano. Dependendo da posição que o planeta Terra se encontra em relação ao Sol, nós vamos observar a estação de verão, inverno, primavera e outono. Na imagem vocês vão observar esses, esse fenômeno, essa, essa movimentação. Se a gente imaginar uma linha no meio do globo terrestre, que é a linha do Equador, lembram lá em geografia que vocês já viram isso? Se a gente imaginar que existe essa linha, o globo terrestre vai ser dividido no hemisfério norte, que na imagem está representado pela sigla HN, e o hemisfério sul, embaixo, representado pela sigla HS. Então, nós temos aí o hemisfério norte e o hemisfério sul. Existem quatro posições do planeta aí. Então, vamos imaginar essa linha e essa divisão em todos os planetas. Então, nós vamos dividir a Terra, certo? Todas, todas essas quatro posições em... Dois hemisférios, hemisfério norte hemisfério sul. É, na primeira posição que vai aparecer agora para vocês, marca uma data importante, que é chamada de solstício, de 21 de dezembro. Professora, que nome difícil! Não, não é difícil, né? Acho que você já deve ter ouvido falar nesse nessa palavra. Então, o que, que significa solstício? Solstício é quando... A posição da Terra em relação ao Sol vai fazer com que a iluminação nos dois, nos dois hemisférios seja diferente. Se você observar na imagem, você vai ver que o hemisfério norte ele está menos iluminado do que o hemisfério sul. Então, no hemisfério norte, os dias vão ser mais curtos e as noites mais longas. E no hemisfério sul, os dias vão ser mais longos e as noites mais curtas. Daí é que vai definir o início de uma estação do ano. No hemisfério norte, nós temos aí o inverno, simbolizado por esse desenho aí que eu coloquei para vocês. E no hemisfério sul vai iniciar o verão. Daí a Terra ela vai continuar o seu movimento de translação. Ela vai demorar três meses até chegar na segunda posição. Ao longo desses três meses, vai ser inverno no hemisfério norte e verão no hemisfério sul. Quando ela chegar nessa segunda posição, vai iniciar uma nova estação, que é o equinócio. Vai ser marcado pela, por uma data chamada equinócio de 21 de março. O que, que é o equinócio? equi é quer dizer igual. Igualdade. Quer dizer que nessa posição. Tanto o hemisfério norte como o hemisfério sul recebe a mesma quantidade de iluminação dos raios solares. Então os dias e as noites vai, vão ser iguais, terá o mesmo tempo. E aí nós vamos ter duas o início de duas novas estações, que seria no hemisfério norte a primavera, representado por essa flor, e no hemisfério sul, representado é, seria o outono representado por essa folha, que representa aquele momento em que as folhas caem das árvores e que as árvores geram frutos, né? as plantas dão frutos, é justamente essa estação do ano. Continuando, a Terra ela vai demorar mais três meses até chegar na terceira posição, que vai ser justamente na data do dia 21 de junho, que marca o solstício de 21 de junho. Observem que o solstício, de 20, o solstício de 21 de junho ele é oposto ao solstício de 21 de dezembro. Então, nessa posição vai ser o contrário do que a gente viu no início. Nessa posição, o hemisfério norte vai receber maior iluminação. Então, lá os dias vão ser mais longos e as noites mais curtas. Já no hemisfério sul. Vai receber menos iluminação, os dias vão ser mais curtos e as noites vão ser mais longas. Portanto, no hemisfério norte, nós vamos ter o início da estação do da estação do verão. E no hemisfério sul, nós vamos ter o início da estação do inverno. Bom, então no dia é, 21 de junho, que é o solstício, de 21 de junho, nós vamos ter o verão no hemisfério norte e o inverno no hemisfério sul. dá então, a partir dessa data, vai se passar mais três meses, a Terra vai continuar realizando seu movimento de translação, e aí vai continuar três meses do, com essa estação, que é o verão no norte e inverno no sul. Quando ela chegar nessa outra posição aí, que é o equinócio de 23 de setembro, ele é oposto ao equinócio do dia 21 de março. Então, observe que quando chega nessa posição, nós vamos ter noites e dias também iguais. A iluminação do sol no hemisfério norte e no hemisfério sul vai ser igual. No entanto, no hemisfério norte, nós vamos ter a estação do ano que é o outono, e no hemisfério sul. Nós vamos ter a primavera, que está representada aí por esse símbolo. E aí continua até chegar novamente à posição inicial, que é o solstício de dezembro. E, e começa tudo novamente. Todas as estações do ano. Então, eu queria que vocês pensassem um pouco, olhassem para essa imagem e pensassem. Em que estação do ano nós estamos agora, nesse momento? Bom, nós moramos no Brasil, que fica no hemisfério sul. Nós estamos em que mês? Mês de abril, né? Então, no mês de abril, vamos tentar localizar aí em que momento, em que estação do ano nós estamos. Então, nós estamos entre o dia 21 de março e o dia 21 de junho, a gente está mais ou menos aí no meio, então, nós estamos na estação do ano chamada outono. Bom, gente, eu espero que vocês estejam gostando muito dessa viagem, porque nós vamos realizar agora a nossa quinta e última parada. Vamos ver qual a localização da Terra no Universo. E aí, será que você conhece? Nós temos aí o Sol, que é a nossa grande estrela. O primeiro planeta do sistema solar é Mercúrio. Observe a imagem e veja se você consegue localizar aí. Mercúrio é um planeta bem pequeno. Em segundo lugar, nós temos o planeta Vênus. E em terceiro lugar, nós temos o nosso planeta Terra. Ao lado, nós temos em quarto lugar o planeta Marte. Em quinto lugar, o planeta Júpiter. Em sexto lugar, o planeta Saturno. Em sétimo lugar, o planeta Urano. Em oitavo lugar, o planeta Netuno. Então, observando para essa imagem aí, uma pergunta que as pessoas fazem com frequência é: qual é o maior e o menor planeta do nosso sistema solar? Tentem identificar aí, observando na imagem, qual é o que você acha que é maior. Respondeu, acertou, quem respondeu: Júpiter. Júpiter, ele é o maior planeta do nosso sistema solar. E qual será o menor planeta? É o planeta Mercúrio. Parabéns para quem respondeu Mercúrio, ele é o menor planeta. Em termos de tamanho, a Terra estaria em quinto lugar. É, outra informação que é bem interessante sobre o nosso sistema solar é uma dica que eu gostaria de dar para vocês. Para memorizar essa ordem, existe uma frase que é uma dica de memorização. Eu vou dizer para vocês aqui a frase, tá certo? E vocês vão depois, a partir de cada inicial, lembrar o nome do planeta. Então, é a seguinte frase. Minha vó tem muitas joias. Anota aí. Minha vó tem muitas joias. Beleza? Continua a frase. Só. Usa novas. Então, a frase é minha avó tem muitas joias, só usa novas. O que é que você vai fazer agora? Você vai circular a primeira letra de cada palavrinha dessa frase e a inicial é a dica para você lembrar o nome do planeta. Então, quando eu digo minha, o M vai lembrar Mercúrio. Quando eu digo vó, o v, que é a sua inicial, vai lembrar Vênus. Quando eu digo tem, a inicial t vai lembrar Terra. Quando eu digo muitas, a inicial m vai lembrar Marte. Quando eu digo joias, a inicial j vai lembrar o planeta Júpiter. Quando eu digo só, a inicial s vai indicar Saturno. Quando eu digo Usa a inicial U, vai lembrar o planeta Urano. E nova vai indicar o planeta, a inicial N vai indicar o planeta Netuno. Essa dica foi a dica que a minha professora de geografia deu desde a quinta série até hoje, eu me lembro. Então funciona de verdade, tá, gente? Sigam essa dica que vocês não vão mais esquecer a ordem dos planetas do nosso sistema solar. Bom. Vejamos agora a localização do sistema solar na nossa galáxia, que é chamada Via Láctea. Vamos ver na imagem. A Via Láctea é nossa galáxia. De acordo com o grego, Via Láctea significa caminho de leite. Por que caminho de leite? Porque quando observada daqui da Terra, eles viam um caminho branco que parecia um caminho de leite por isso, Via Láctea. A Via Láctea ela é uma galáxia formada por um grupo de estrelas com nuvens de gás e partículas de poeiras que se movem juntas pelo universo. É nela que estão situadas o sistema solar e a Terra. Como vocês podem observar aí, nesse pontinho, nesse círculo vermelho, se encontra o nosso sistema solar. Então, na imensidão dessa galáxia, a gente é um ponto. O sistema solar está representado por um ponto. Imagine a Terra dentro desse sistema solar. Agora, se imagine na Terra. Então, a gente é muito pequeno diante da imensidão do Universo. Para vocês terem uma ideia, estima-se que a Via Láctea possui entre 200 a 400 bilhões de estrelas. E ao redor de cada uma dessas estrelas provavelmente gira vários planetas. Que é alvo de estudo da astronomia. Então, uma das grandes perguntas da astronomia é se existe vida no universo. E aí, o que é que você acha? Será que nessa imensidão nós estamos sozinhos? Essa é uma das grandes perguntas da astronomia. A Via Láctea não é a única galáxia do universo. Vocês podem observar nessa imagem que nós temos aí outras galáxias. Semelhantes à Via Láctea, esses pontos aí, cada ponto luminoso desse representa uma galáctea. Então, isso é para você ter uma ideia da dimensão do Universo. Essa é a nossa parada final. Eu gostaria de agradecer a esse momento de atenção de vocês. Desejar para vocês bons estudos e até a próxima aula.